vereadores ou vice-prefeito por prefeito. Mas nós, com a ajuda de vocês e a ajuda de Deus, nós vamos melhorar Jatobá, se Deus quiser. Então, para mim é uma honra grande presidir essa sessão de posse, da minha posse e dos companheiros, como vereador mais votado. Agradeço muito ao povo e a Deus também. E aí eu quero desejar à mesa da Câmara que faça o trabalho que deve ser feito por todos nós. Vamos aprovar os projetos que o nosso prefeito vai mandar para cá de interesse do povo. Com certeza nós vamos aprovar. Acredito que nenhum vereador vai querer votar num projeto contra um projeto que beneficia o povo. Nosso trabalho vai ser exatamente de dialogar, conversar e dialogar com o nosso prefeito e o vice, trazer para aqui projeto de interesse do povo, para que a gente vote por unanimidade. O povo de Jatobá espera isso. E o nosso prefeito, muito jovem, sonhador e agora imbuído no cargo de prefeito desse município, do nosso município, do meu município, eu tenho orgulho de ser vereador para ajudar ele a governar Jatobá. Com a ajuda de Deus e do povo de Jatobá, vamos governar esse município para vocês. Um abraço e muito obrigado. Como eu disse, que antes desse instante, eu quero passar a direção do trabalho ao novo presidente eleito da Câmara, o vereador de hoje. Então, a partir de agora, ele vai presidir e vai dizer o que ele vai fazer, ok? Um abraço e vamos à luta, companheiros. De hoje, você com a vez agora.